fazer uma açãozinha diferente para vocês. Vou colocar para três públicos. S10, primeiro aí, ó, S10, com suspensão a rodas aro 24 e lotada de som. Olha. Se liga no motor de Chevette. Ou 100 mil no Pix. É você que escolhe. Pera aí. Vem comigo. Salve, salve, rapaziada. Bocão de FM00, iniciando mais um videozinho pro canal, né? Bora gravar uns conteúdos aí pra vocês diferentes. Coisa que eu nunca fiz, hein? Então já chega chegando, dá seu like aí, curte e compartilha com os amigos. Galera, lembrando aí, ó, resultado da nossa ação agora no início do mês, eu posto pra vocês aí no próximo vídeo. Da S10 de som, pra você que sonha em ter um carrinho de som. Carro que eu montei pra mim, tem mais de 2 anos que eu tenho S10. Ou o Chevetinho, né? Mais 30 mil, Chevette, que eu gastei 130 mil reais, que é um turbeiro aí, fanático aí, vai gostar bastante. Gastei 130 mil reais pra fazer o Chevette, galera, mais 30, com 700 cavalos. Caixa de ômega, motor do Gol G3 GTI, 2.0, 16 válvulas, carro tem 700 cavalos. Embreagem de cerâmica, multidisco de carbono, caixa de ômega, Futec 450, no detalhe pra vocês. É o Chevetinho mais 30 mil ou 100 mil reais no seu pique, fechou? Então bora, vai gravar um conteúdo pra vocês, o link tá na descrição do vídeo aí da nossa ação, até 50 centavos, você que concorre esse prêmio. E bora, galera, vamos gravar um conteúdo diferente pra vocês aí, ó. Aí meu parceiro aí, ó, Chuck Norris. Que nós aí está com uns assuntos meio esquisitos aqui de um tempo pra cá aqui. Hã? Larga aqui pra lá, né? Não conta pro povo o que, que é, não, né? Tá fora? Chama! Aí galera, ó, se liga, vamos dando grau aí. Aí uma amiga aí, ó. Diz que esse aqui que é o cara. Hã? Tá vendo que os caras estão cismados? Hã? Ai, ai, ai. Eu não contei o que, que é, não, mas o pessoal aqui do vídeo vai ficar curioso. Liga não. Vai perguntar nos comentários aí. O que vocês fizeram aí, ó? Bora, galera. Bora dar uma carradinha ali, buscar uma brita pra nós jogar aqui na porta da loja aqui, ó. A gente ganhou uma brita aí dos nossos parceiros Catinha. Brita e Cascai pra jogar aqui. Montar uma lojinha aqui, tá? Tá dando muita poeira. E vou contar uma novidade top pra vocês aí. O que, que foi? Hã? Essa eu achei baixa. É doido. Eu vou tocar samba mesmo. Matheus tá com a camisa de cor diferente hoje. É, hoje não é preto não. Só tem ela. E aí, Frogão, você tá sumido aí? É, lutando, né? Ah. Na luta, né? E a caçamba levantou mesmo? É doido mesmo. Não, eu achei baixo, né? Vai levantar mais. Mais? Mais. Tá doido. A outra botou uns 10 molas a mais. Deu 18 centímetros de diferença na meia da outra. Só vou puxar cebola, senão a porra da verdura vai ficar doido. Aí galera, ó, lojinha na beira da pista aqui, tivemos de posto patão, mas a nossa principal é no posto Benoit. Ainda continua. Chama! Ó o homem da contabilidade, só olha lá pra vocês verem. Você tá doido? Bora, galera. Ele é o Pedro, trabalha na loja de subindo PH. Bora, galera. Galera, é o seguinte. Galera, tudo que a gente vai começar na vida, a gente tem que aprender, né? Isso aqui é um trem que eu não tenho conhecimento com caçamba. Não sei pegar frete, não. Não sei lugar que carrega, não sei lugar que descarrega. Tô aprendendo agora. Vocês viram aí, eu tinha filmado o motorista pra vocês. O motorista saiu do emprego, como outro serviço aí. E, galera, eu acho que ninguém nunca nasce sabendo, né? Ninguém nunca nasce sabendo. Eu não nasci sabendo nada, tudo eu aprendi na minha vida. Você também, a ler, escrever, tudo a gente aprende. A gente aprende a dirigir. E, galera, o motorista saiu e eu resolvi. A gente pegar um motorista que já tem experiência. Vou dar uma oportunidade pra um menino que tá junto comigo, tem muitos anos. Quem acompanha das antigas aí, vai lembrar dele. O Thiago, toalha seca, tirou carteira de carreta. Tem pouco tempo, trabalhou na carreta aí uns diazinho só. Tava trabalhando de caminhão truque. Mas é um menino que, desde quando trabalhou comigo aí nas entregas, a gente faz fazendo internet, foi eu que ensinei a dirigir tudo e tal. Eu acho que na vida a gente tem que dar oportunidade para as pessoas também. Se a pessoa tiver força de vontade, a gente vê que é honesta, a gente vê que é de bom coração. Sempre alguém vai ter que dar essa oportunidade. E o Thiaguinho é a pessoa que já tá comigo tem muitos anos. Felizmente, o destino, o tempo, ele
deu uma caçada no rumo dele, porque não foi, né, parou de fazer a entrega esse trem. Mas é uma pessoa que eu acho que eu devia dar essa oportunidade pra ele. Então tá aí, galera. Vou mostrar pra vocês agora mesmo. Foi ele comprar umas águas pra nós ir lá carregar. Toalha seca, pra quem lembra de antigamente, só que nos vídeos de antigamente ele era magrinho, agora ele tá um buchinho. Casou, homem gorda mesmo, tem boca não. E eu vou dar oportunidade pra ele, galera, trabalhando na nossa rodocaçamba aí. Então, sem palavras, vamos acompanhando aí. Vou deixar o arroba do Instagram dele aí pro pessoal já começar a acompanhar. E vai ver no Instagram dele mesmo, lá embaixo, as fotos lá embaixo. Se eu sou que acompanha mais as antigas, vai lembrar dele, fechou? Então bora. Rodocaçamba amarela de novo, chofé. É os guri. Meus parceiros, se liga, ó. Galera, muita gente viu o caminhão aí, viu, achou alto e tal, mas eu achei normal, eu quero colocar mais. Colocar mais a mola messa aqui, que baixou muito na hora de carregar. Que era um teste, né, que eu tava fazendo, não tem conhecimento. Agradecer o pessoal mais uma vez aí, posto de mola Santo Expedito, o Roger, o Ney, que são meus parceiros aí, ó. Esse também, ó, tatuado, fez o lameira pra nós aí. Bora botar mais mola no trem, né? Aí, a linguiçona. E mostrar pra vocês o toalha seca ali, ó, pra quem lembra dele aí. O tempo vai se adaptando aí, né? E aí, toalha? Você vai dar conta desse trem? Vai, fazer um tempo pra ver, né? Hã? Fazer um tempo pra ver. Galera que acompanha das antigas. Galera que acompanha das antigas aí, vai lembrar do Thiago, só porque é com 35 lá a menos. Magro, né? Ai, amigo. Bora atravessar a pista de bater um mijão. Aí, ó. Tranheira. É doido. É massa. Quando o Thiago saiu de mim aí, galera, trabalhar comigo, ele foi mexer com o polimento. Então agora tem muita roda pra polir. Olha lá. Ó, será que é alta? Passando? Pelo aí pra cima. Tô nem acreditando. É isso aí. Tem que dar oportunidade. Sempre uma pessoa vai começar, né? Dá oportunidade pra ele aqui, eu acho que ele vai botar certinho. Deus abençoe aí, irmãozinho. Aí, galera, ó. Marinha de primeira viagem. Será nona e A. Por isso que eu gosto é de baú. Carreta alta, fazer um calcinho ali, ó. Pra subir a patrola em cima, pra dar altura. Jogar os trens em cima. Por isso que eu gosto de baú, cara. Ela só abre a porta e empurra pra dentro. Tá lançando, tá? Você. Aí. Dá trabalho fazer, o cara tá arrancando a floresta ali pra dar altura. Que a patroa lá vai ter que arrancar um adesivo de FM. Esqueci isso. Fazer uma dessa aí também pra me subir com a S10. Lá que ela tá agarrando o buraco. Ah, você tá doido. Bora. Meu Deus. Vai adiantar, será? Baixar os eixos, né? Nossa senhora, agora a poeira vem mesmo. Bora, mano. Vou buscar mais uma pra fazer mais uma rampa lá que prefundou. Chama, é, tem trem pra carregar, ó. Aí, galera, ó. Tupetinho. Chama! Ah, louco, tá nem chamado. Caçambeiro sofre, amigo. É louco, tá pesado do poço. Hã? Pesado, hein? Mas é igual no baú, enquanto eu não vi o teto. Você tá doido. Bora. Encher. Aí, meus parceiros, ó, olha aí. Por de trás ali, eu filmei pro Instagram e aí, sim, né, paramos aqui de novo. Na banheira. Aí a luz ligada, é sinal de pipi, papá, papó e...
se jogar. Bora. Fazendo os barracãozão aí na beira da pista. E hoje ainda vai me abençoar pra ter meu barracãozinho na beira da pista. Bora, pesado, hein, galera. As duas carretas lotadas, cascai. Isso dá muito peso, tá muito pesado, hein. Não sei quanto que deu, mas os meninos que se botar lá na balança de 100 toneladas não vai pesar, não. Vamos embora, então. Graças de Deus, né? Quem vai tirar a lombriga é eu te disse. Chama, cadê a... Onde que é a chavinha do foguinho, meu pai? Chama.